outono chegou e o inverno já está quase aí. Com isso, tudo muda, até a nossa alimentação. É, agora nós entramos no outono, então a gente tem os alimentos da estação, né? E os alimentos mais comuns nessa estação é o abacate, tá? Por exemplo, que ele é uma fruta que por muito tempo foi condenada por ser rica em gordura, mas hoje a gente sabe que o abacate ele é rico em gordura boa, que são as gorduras monoinsaturadas. E além disso, ele é rico em fibras. Com isso, a gente consegue manter um bom funcionamento do intestino, controlar o colesterol. Quando a gente parte para as verduras, a verdura mais comum da época é a berinjela, que ela tem um baixo valor calórico, tá? E também é rica em fibra. Então a gente está entrando no inverno. Então você, por exemplo, pode fazer uma lasanha de berinjela, que você vai estar bem alimentada, tá? E é uma comida quente para aquecer os dias de inverno. Na hora de comprar, os consumidores podem procurar as frutas e verduras da época, que proporcionam maior nutrição e um preço mais em conta. Então, com a chegada do outono e inverno, quais são as frutas da estação? O caqui é uma fruta da estação. O caqui ele é rico em vitamina A, tá? Vitamina C e minerais. Então é uma fruta que, apesar dela ter um sabor muito adocicado, ter uma quantidade de açúcar um pouco maior do que as outras, mas por ela ser da estação, ela é uma fruta recomendada. O próprio morango, tá? É uma fruta que com a chegada do inverno ele fica super em alta. Baixíssimo valor calórico o morango tem, então é uma fruta que você pode estar consumindo no teu dia a dia. O abacate, que a gente já falou, é uma fruta da estação. A banana é uma fruta da estação também, a banana prata, a banana nanica. Se você pensar em quantidades de caloria, a banana prata tem um pouco menos de caloria do que a nanica. Mas são frutas que, por exemplo, podem ser usadas como fontes de energia, então podem ser colocadas dentro dos intervalos dos lanches, entre as refeições.